fofo. Bom dia. Um ótimo dia pra nós, com muita paz, saúde, felicidade, muita alegria nos nossos corações, não só hoje, mas... sempre, menino. Bom dia. Uma ótima terça-feira. Bom dia. Bom dia, gente. Jamin, você é tão lindo. O que você mais gosta de fazer? Brincar de machado. Bem, tem ciúmes de Theo? Sim. Você tem ciúmes de Theo, é? É? Não sabia, não. Bem, você gosta mais de sua mãe ou de seu tio Pel? É... papai. Ah! E mamãe, você não gosta mais? Não. Hã? Bem, você quer ser blogueiro quando crescer? Sério? Você vai gravar o quê? O TikTok. Ah! Bem, você quer uma irmãzinha? Quero. Sério? Quero. Como é o nome dela? Sofia. Hã? Ah? Sofia. Benjamin, você tem quantos anos? Três. Três aninhos. Qual a comida você gosta mais? Feijão e arroz. Bem, Luna está com saudades e está mandando um beijo. Eu quero mandar um beijo. Manda um beijo para ela. Faz o coração para Luna. Viu? Emerson tá ali já, esperando só. O Wi-Fi não pegou. Ele tá estressado, viu, gente? Agora ele foi lá, ó, colocou, tá aguardando, né, meu filho? Essa rodada, aqui. Gente, ó, pra lá. Tô agoniado aqui. Quem jogou nessa rodada aí deu boa, viu? Tô agoniado aqui. Emerson já tá na próxima, nervoso. Né, meu filho? Já tá na fila pra próxima. Já tá na próxima aqui, já, ó. Nervoso já. Já? Você não? Tem que botar dados móveis, velho. É muita gente jogando, meu amor. É muita gente mesmo, gente. Muita gente, olha lá. Você, tira, irmão. rapaz, tira lá. Já tirei? Gente, ó. Esqueça. Opa, lá. Cada um fazendo a sua. Ih, rapaz, que é isso? Quem muito quer, nada tem. Botou quanto? 89, peguei 121. Aí. Quem muito quer, nada tem. Vamos pra próxima, logo. Vixe.